No Esquadrão Suicida, o Coringa explicou a Arlequina que ele é mais uma ideia do que um homem. Mas para a maioria dos fãs, ele se destacou como uma ideia definitivamente ruim. Enquanto a Arlequina começou a sentir falta dele em Aves de Rapina, é seguro dizer que a maioria dos fãs não se sentia na mesma maneira. Com Arlequina e seus novos amigos no DCU, precisamos do Coringa neste momento? Vamos falar sobre o que esse filme significa para o futuro da franquia e se veremos o Coringa, de Jared Leto, novamente ou se ele será forçado a ficar nas sombras. Se você ainda não viu o filme, deve saber que há spoilers pela frente. É difícil conseguir que os fãs de quadrinho concordem em algo, mas vamos ver o lado bom aqui e dizer que é realmente impressionante que o Esquadrão Suicida tenha feito com que a maioria dos fãs estivesse de acordo sobre algo. Claro, a má notícia é que a maioria dos fãs concorda que o retrato de Jared Leto do Coringa está longe de ser a melhor versão do Príncipe Palhaço do Crime, especialmente se comparado aos outros atores que desempenharam o papel ao longo dos anos. Mas o fato é que esse Coringa é amplamente considerado como indutor de decisões quando o Príncipe Palhaço deve estar inspirando medo naqueles ao seu redor. Em vez disso, foi a Arlequina quem conseguiu se destacar como a personagem mais interessante e divertida do filme. E parece que a Warner Bros. Está ansiosa para se afastar da versão de Leto, enquanto o Coringa de Joaquin Phoenix foi apenas o primeiro passo. Aves de Rapina parecem colocar prego final neste caixão estragado. Embora a Arlequina fizesse parecer que a despedida era principalmente mútua, certamente parecia que ela levou muito mais difícil. Mas a parte importante é que, com um pouco de choro e muito queijo em spray, a Arlequina chegou a aceitar que seu relacionamento realmente acabou e talvez fosse um pouco doentio. Mas mesmo que a falta do Coringa seja um grande impulso para a Arlequina, não vemos pele nem cabelo verde do cara em todo o filme. Escuta, eu amo o Coringa. E mesmo que tenha havido tantas versões diferentes, não estou cansada da personagem. Joaquin Phoenix acabou de apresentar ao público do cinema uma versão incrível do filme Coringa. Mas sejamos realistas, existem toneladas de excelentes vilões em Gotham que não tiveram tempo de tela suficiente. Todo motivo pelo qual Aves de Rapina existe é porque a Arlequina era facilmente a melhor parte do Esquadrão Suicida. Não estou dizendo que esses dois personagens palhaços são intercambiáveis, porque claramente não são. Mas de várias maneiras, Arlequina pode trazer os mesmos elementos para uma história que o Coringa pode. Ela é capaz de cometer ações horríveis com uma consciência clara e uma risada. Suas ações são imprevisíveis e ela gosta de fazer palhaçadas. Arlequina é uma grande vilã por si só. E com ela por perto, parece que o DCU realmente não precisa do Coringa mais do que Arlequina. Vamos dar uma olhada no Arlequina de Margot Robbie versus o Coringa de Jared Leto. Uma das razões pelas quais muitas pessoas acham esses personagens divertidos é porque eles são imprevisíveis. Você nunca sabe quando eles vão fazer algo esquisito ou adotar uma hiena de estimação ou mergulhar em um tanque gigante de produtos químicos tóxicos. Mas no Esquadrão Suicida, toda a loucura do Coringa apareceu como se ele estivesse se esforçando demais para ser nervoso. Eu não posso nem assistir a cena em que ele se deita em uma pilha de facas sem se encolher. Somente por quê? É um trocadilho porque ele é nervoso? Você acha que eles entenderam que ele deveria estar louco, já que ele tem uma tatuagem estragado na testa? Entendeu? Ele está estragado. Nos quadrinhos, o Coringa faz muitas coisas loucas, mas é porque ele se diverte no caos. Ele o sustenta e ele prospera nele. A versão de Robbie da Arlequina claramente se sente energizada pelo caos e causa muito caos. Mas suas motivações são fáceis de ver. Ela não tem controle de impulso e nunca para pensar nas consequências de suas ações. Se alguém for rude com ela, ela apenas quebrará as pernas agora e se preocupará com as consequências mais tarde. Não estou dizendo que os crimes de Arlequina são mais justificados, apenas que sua personalidade os torna mais divertidos de assistir. Gente, desculpe-me por contar, mas ninguém quer olhar para sua coleção de facas. Arlequina não é conhecida por sua capacidade de jogar bem com os outros, mas como o Esquadrão Suicida e as Aves de Rapina mostraram, ela é capaz de cooperar com outros personagens. Enquanto isso, o Coringa se apaixona por todos com quem ele colabora depois de um tempo. É bom preferir trabalhar sozinho, mas a capacidade da Arlequina de funcionar sozinha ou em grupo apenas a torna uma personagem mais versátil em geral. Arlequina também é uma pessoa muito mais complexa, com uma ampla gama de emoções. Ela teve uma infância horrível,
mas conseguiu superá-la, obter seu doutorado e tornar-se psiquiatra. Você sabe, antes que ela se apaixonasse por um louco e pulasse em um tanque de produtos químicos. Existem alguns pontos em Aves de Rapina em que a Arlequina fala como ex-psiquiatra. E é claro que, embora ela seja louca, ela ainda é muito inteligente. Mesmo nas histórias em quadrinhos, o Coringa tem uma história de origem que é inconsistente na melhor das hipóteses. Mesmo que o Coringa seja o palhaço criminoso original de Gotham, isso não significa que ele seja inerentemente melhor que a Arlequina. Uma das principais razões pelas quais ele é um personagem tão divertido é que ele fornece uma combinação perfeita para Batman. Bruce Wayne prospera em ordem, enquanto o Coringa se diverte em caos. Mas se não houver Batman para lutar, o Coringa de repente parece muito menos atraente. Muita relevância do Coringa realmente depende do Batman. Claro, houve o filme do Coringa, mas ele existe em seu próprio universo e conta um tipo de história muito diferente do que estamos falando aqui. A Arlequina também tem o potencial de existir como uma anti-heroína, enquanto Coringa é um vilão direto. Mesmo que ela seja definitivamente uma criminosa, é fácil torcer por ela quando ela começa a lutar contra vilões ainda piores. Além disso, desde que ela experimenta emoções, é fácil torcer por ela enquanto ela foge da captura das autoridades. Enquanto isso, quando Coringa está fugindo, é mais divertido vê-lo bater e queimar ou ser preso por Batman. De acordo com Cat Ian, diretora da Aves de Rapina, nunca teríamos o Coringa no filme. Ele disse que o filme é sobre a Arlequina aprendendo a ser ela mesma, em vez de apenas ser a namorada do Coringa. Enquanto bebia e causava caos no clube de Roman Sionis, a Arlequina ecoou um sentimento semelhante ao Canário Negro. Ela disse que existe uma Arlequina para servir e, sem um mestre, ela se sentiu perdida. É compreensível que, depois de passar anos em um relacionamento abusivo, a Arlequina tem um pouco de dificuldade para se adaptar à vida de solteira, especialmente porque quase todo mundo em Gotham quer vê-la baixo terra. Ficou claro desde o início que o Coringa de Jared Leto não iria aparecer em Aves de Rapina. Mas e depois desse filme? Afinal, o DCU ainda está produzindo filmes e o Coringa é o membro mais famoso da galeria desonesta de Batman. Na verdade, ele é um dos vilões mais prolíficos de toda a ficção. Mas se você estava ansioso para vê-lo novamente na tela grande, pode esperar um pouco. O diretor James Gunn ficou quieto sobre o que os fãs podem esperar ver no Esquadrão Suicida, mas houve algumas dicas de que o Coringa não estará envolvido. Afinal, no primeiro filme, ele não era realmente um membro da equipe, e agora ele e a Arlequina terminaram. Gunn disse que se o Coringa não estiver no filme, não acha estranho, pois ele não faz parte do Esquadrão Suicida nos quadrinhos. Se alguém tivesse a chance de resgatar o Coringa de Jared Leto, provavelmente seria James Gunn, mas não parece que ele esteja interessado, e é compreensível. Neste ponto, esta versão do personagem é uma bagunça. Provavelmente é melhor jogá-lo fora e começar de novo. Mas se recomeçar não for uma opção, parece provável que ele tenha ido embora para sempre. Antes do Esquadrão Suicida afundar nas bilheterias, todo mundo pensava que Jared Leto seria o próximo Coringa. Havia rumores de que a Warner Bros. Estava planejando vários filmes envolvendo seu personagem, e supunha-se que ele participaria da sequência do Esquadrão Suicida. Ouvimos dizer que ele poderia aparecer na equipe de Gotham City Sirens, da Arlequina, Era Venenosa e a Mulher-Gato, e que poderia haver uma comédia romântica envolvendo o Coringa e a Arlequina. E tudo isso além do filme independente que ele deveria estar recebendo. Mas o destino atual do Coringa no DCU é tão sombrio que ele provavelmente não achará engraçado. Eu já falei sobre algumas das razões pelas quais Arlequina trabalha no DCU melhor que o Coringa, mas não vamos esquecer que ela nem é a única opção. Não faltam incríveis vilões do Batman por aí, muitos dos quais já vimos na tela grande em algum momento. Há duas caras, o Charada, a Mulher-Gato e Bane. Quero dizer, espero que eles tragam Danny DeVito de volta como Pinguim. O ponto é que não há razão para o DCU ter que ser o Coringa ou o fracasso. A Arlequina de Margot Robbie mais do que satisfaz a exigência de palhaço e há muitos grandes vilões para os nossos heróis lutarem. Até Roman Sionis, também conhecido como Máscara Negra em Aves de Rapina, era atraente como um lunático errático, ainda que usasse ternos realmente legais. Não faltam personagens loucos convincentes nas histórias em quadrinhos. E a Arlequina é muito superior ao Coringa de Jared Leto. Parece que, pelo menos no que diz respeito a esse universo fictício, o Coringa é cancelado. E considerando o relacionamento deles, é realmente muito apropriado que a Arlequina foi quem fez o Coringa se sentir inútil desta vez. Você espera ver o Coringa de Jared Leto no DCU novamente? Ou está aqui para a Arlequina? Deixe-nos saber o que você pensa na seção de comentários abaixo.
E não esqueça de clicar em inscrever-se para mais vídeos aqui no nosso Se Liga. Obrigada por assistir e nos vemos na próxima!